Procurando veículos novos e seminovos pelo menor preço e com qualidade total? Então venha para a Space Auto Veículos. Só na Space Auto Veículos tem consignação de veículos, financiamento bancário, troca com troco, parcelamento próprio. Space Auto Veículos, Avenida dos Araucárias, 683. Informações pelos telefones 3627-1413 ou também pelo WhatsApp 98515-9037. Space Auto Veículos. Qualidade e preço baixo. Esse é o nosso lema.